homicídio no bairro Getúlio Vargas, na rua Fortaleza, número 100, Barra Mansa. Messias Mendonça, de 26 anos, foi fuzilado por ocupantes de uma motocicleta CB300 vermelha. O mesmo tinha acabado de sair da cadeia e usava uma tornozeleira eletrônica. Policiais do PPC-3, recém-inaugurado no bairro Santo Agostinho, prenderam um veículo que tentou se evadir com a ajuda do CIOS. Foram presos três elementos com um revólver calibre 32 com 5 munições intactas. O carro foi alcançado no aterrado e os indivíduos eram todos de menor. Ocorrência encaminhada para 93 DP de polícia.